Mamma Mia! Fala galera, tudo bem com vocês? Chitilão está bem? Bora para mais uma gameplay em parceria com o portal Nerdlicious, a delícia de ser nerd. Se você não conhece o portal Nerdlicious, vá na descrição do vídeo e conheça o portal mais geek desse país. A gameplay de hoje é Paper Court Mansion. Sim, é um jogo aqui ó, que os personagens são meio feito de papel, lembra muito a Mario Party Paper. Eu falei acho que o nome errado. Mario Party Paper foi o melhor. Mario Paper. Então, Paper Cut Man. Então ele já começa assim, é um jogo que já começa sem uma apresentação. Eu acho que ainda vai entrar o contexto, porque assim que eu abri o jogo já entrou nessa parte aqui, galera. E galera, já pedindo aí pra vocês, se você é novo pelo canal, já se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos e as lives do canal. Já deixa seu like é muito importante. Isso mostra que você tá gostando do conteúdo e também ajuda que o YouTube divulgue esse vídeo a outras pessoas. E depois comente aí o que achou do jogo. E vai ter análise também completinha lá no portal do Nerdlicious sobre o jogo. Aqui é a gameplay, a análise é lá no portal. Então vamos aqui, e eu tô jogando ó, com um joystick. O personagem chegou aqui com esse carro aqui, tinha um corvo de origami aqui. Ele pegou uma lanterna e tá saindo aqui ó. O mundo todo feito de papel, uma mariposa aqui ó. Opa! Confesso pra vocês que deu uma arrepiada no pelo dos braços agora. Se eu não me engano, acho que é um jogo de terror isso aqui. Por enquanto ele não tem outros movimentos, eu só tenho que seguir aqui. Mariposa ali. Ele vai andando por toda a vida. Eu tô longe do carro. Ai, que susto do cacete. É um jogo de terror que te dá um susto de repente, é uma coruja ali em cima. Eu cheguei num portão. Abri. Aquelas comédia musical de terror. Agora sim tá começando o jogo. Paper Court Mansion. Olha o nosso protagonista aí. Estão tudo sendo sugado por um grande buraco. O jogo parece ser legalzinho, mas dá um sustinho aí, galera. O segundo me pegou desprevenido aqui. Entramos no buracão preto. E... agora sim. Acho que tem uma caveira ali. Me. You struggle to understand, I see. Years of conventionalities of life could not teach you what I am. Somebody calls me the demigod of unconscious. Tô trocando ideia ali com o caveirão. É a mariposa ali. I think you are about to find out. Parece ele ali, ó, na versão caveira. Tem que abrir a porta. Cadê a mariposa? O nome da mariposa é Toby.
Não faz nada aqui. No pressure. É o relógio aí, né? Watch your fingers. Aqui é para orbitar o objeto. Esse é para coletar. Tô apertando. Aqui é a porta. Your mind has solved this. You just don't know it yet. Notas musicais. Tem uma sequência correta aqui. Aqui é Dó, Ré, Fá, Sol e Lá sustenido. E agora? Qual que é a sequência aqui? Será que ele me falou a sequência? Pensei que eu fiquei pulando diálogo aqui. I wonder how you ended up in this humble place. Não, ele não falou qual é a sequência aqui. No pressure. Ah, não entendi para mover. I see. Ué. Tem uns dados aqui. Think, son. Think. Ali, ó. 3 vezes Sol e 5 vezes Fá. Ver se tem mais alguma coisa aqui no relógio. Hoje não vai me dar mais nada. Time to use some brain work. 3 vezes Sol. 5 vezes Fá. Logic can help. Ó, 3 vezes Sol e 5 Fá. Think, son. Think. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Nada. E se for ao contrário? 4, 5. Logic can help. Vou fazer ao contrário. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Your mind has solved this, you just don't know it yet. Agora tem que ver a sequência aqui. Ou essa é a sequência que eu tenho que tocar que tá no dado? Então vamos lá. 1 Sol. 2 Lá sustenido. Sol, Lá. Sol. Vamos lá. Sol, Lá. Sol. Ré. Fá. Sol, Lá. Sol, Ré, Fá. Sol, Lá. Sol, Ré, Fá. Aê! O dado não era a quantidade, mas sim era a sequência das notas. Bom, ainda bem que eu resolvi usar a cabeça aqui. Tem um buraco aqui.
Ixi. Aqui de perto. Aqui ele gira a tela, pelo menos. É lógico que não. Isso aqui é um portal. Agora entendi o que que é isso aqui. Nem todo objeto ele tem. Eita, caiu um pião na minha cabeça aqui. Deixa eu ver o que tem na outra porta aqui. Nesse portal não. Olha. Tá fechado. Vamos continuar lá pelo outro lado. O portal aí é cabuloso. Nossa, caiu um pião na minha cabeça aqui. Aqui tem mais coisa aqui. Padre. Já tem outra moeda. Mais dinheiro. Deu uma vidinha ali, carregou minha vida, porque olha. Every detail is important, son. Agora tem que saber o código. Onde eu vou achar esse código aqui? E a cura. É no meu inventário. Não tenho nada no inventário aqui. Tem que algum lugar achar o código ali da porta. É um jogo com enigmas ainda, e não é só chegar, jogar, passar. Como eu falei, um jogo que você já entra e não tem tipo start, save, nada. A porta aqui eu não fui ainda.
Deixei um tiozinho aqui tomando um gorazinho. Acho que por aqui eu vou ter o. Pode ser a sequência da porta lá. Every detail is important, son. Agora, onde eu vou achar? Ah, será que eu vou ter que entrar no portal? Às vezes vai estar aqui do outro lado. Vamos lá passar mais um sufocozinho aí. O portal daqui. What's up? Eu tô ganhando cura aqui? É, tô ganhando cura. Deixa eu ver se tem algum lugar já. Aqui no meu inventário. Eu peguei alguma coisa ali. Aqui. Dá o portal pra eu voltar por ali. Eita, caiu um negócio na minha cabeça aqui. Move on. É o início do jogo. É que eu tô voltando agora. Tô achando mais nada, galera, para poder abrir aquela porta. Tá complicado. Galera, pra gameplay não ficar muito longo, que eu já vi, já tá batendo mais do que 20 minutos aí, ó. Você que assistiu o vídeo até aqui, já sabe, se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo do canal. E também não perder as lives, já deixa seu like é muito importante, mostra que você tá gostando do trabalho e também ajuda que o YouTube divulgue esse vídeo a outras pessoas. E comente o que você achou do jogo aí. Como eu disse, ele já entra, começa em uma introdução, sem nada. Já começa daquele jeito, assim, naquela pegada, você tomando aquele susto de você despreparado. Beleza? Galera, até o próximo vídeo. Tchau!